Seski Jazz. E agora, o SESC tem o prazer de apresentar Romero Lubambo Trio, com participação de Hélio Alves.
Muito obrigado por estarem aqui com a gente, Sesc Pompeia, aqui no Sesc Jazz. Prazer imenso para mim de estar aqui com vocês, não só com vocês da audiência, com o pessoal aí da internet vendo a gente. Muito obrigado. E principalmente estar aqui entre três amigos que eu amo de paixão. Thiago Rabelo na bateria, meu queridão. Querido Big, meu querido irmão Marcelo Mariano, contrabaixo, Marcelo Mariano, a gente tem história, né, bicho? E a gente, esse aqui, atrás de mim, com o maior respeito, eu tive que trazer lá de Nova York,
É meu querido Hélio Alves no piano. Hélio Alves. Grande Hélio. Muito obrigado. Essa primeira música que a gente tocou é assim, uma honra muito grande para mim, uma música escrita para mim pela Débora Gurgel, né? Querida Débora Gurgel, compositora, arranjadora, pianista maravilhosa aqui de São Paulo. E a Débora fez esse tema chamado Pro Romero, para mim. Estou muito feliz com isso. A segunda música se chama Sweeping the Chimney, que eu escrevi, eu compus muitos anos atrás, com o auxílio da minha então filha de 3 anos de idade. Agora ela está com 23, mas isso aí é uma coisa que a gente escreveu junto, Sweeping the Chimney. Muito obrigado mais uma vez por estarem aí e por terem convidado a gente por estar aqui nesse Sesc Jazz maravilhoso. Obrigado. Thank you.
Thank you.
Muito obrigado. Essa música foi composta pelo meu querido Hélio Alves, aqui do piano. Se chama... O nome da música é It's Clear, It's Clear, by Hélio Alves. Linda, Hélio. Adorei. Eu tenho que falar um pouquinho, com o maior prazer, do Mesa Brasil, esse programa. Mesa Brasil é um programa de combate à fome e ao desperdício de alimentos criados há mais de 26 anos pelo SESC São Paulo. Nesse momento, com milhões de pessoas passando por situação de insegurança alimentar, todas as unidades do SESC e do SENAC no estado de São Paulo estão recebendo alimentos não perecíveis através da campanha Ação Urgente contra a Fome. Uma coisa importante, né? Muito. Confira os endereços dos pontos de coleta no site. Eu vou recitar o site aqui, mas é fácil de ver na internet também, sescsp.org.br/doemesabrasil. É uma coisa muito bacana que a gente tem que participar, a gente tem que fazer a coisa acontecer e tem que se ajudar mesmo, né? Quem está precisando muito de ajuda, todo mundo tem, mas tem muito mais gente precisando mais do que a gente. Então, é legal isso aí que estão fazendo, essa campanha fantástica. Bom, vamos continuar com uma outra música do Hélio Alves, já que vocês gostaram tanto dessa. Essa se chama Bebê, do Hélio Alves. Bebê. Vamos lá. Obrigado mais uma vez, gente.
Grande, mais uma vez, Thiago Big Rabelo on the drums, da bateria. Thiago Big Rabelo. Marcelo Mariano, contrabaixo. Hélio Alves aqui atrás de mim, o piano. Obrigado. Essa foi uma música do Caetano Veloso, nosso querido Caetano, chamado Trilhos Urbanos. Ficou bem carioca, né? Trilhos Urbanos. Não perdi, né? A gente vai fazer uma música do Marcelo, que eu adoro, que eu pedi para a gente tocar. O nome da música é Riff. Em português é Riff. Em português é Riff. Lá é Riff. Eu sou coautor, eu escrevi uma parte da música, a segunda parte da música, ele escreveu a primeira parte, nós somos partners nessa música, e eu sou muito honrado com isso. Então, para vocês, de Marcelo Mariano e Romero Lubambo, Riff, dependendo de onde você esteja. Vai ser sempre isso, né? Vai lá, queridão, é sua plateia.
Marcelo Mariano, Riff. Muito lindo, obrigado. A gente vai fazer uma homenagem a um cara que realmente faz uma falta, e um desses que foram e não vão nunca, que é o Chick Corea. A gente vai fazer uma homenagem a ele, né? Todos nós vivemos a música do Chick Corea e vamos viver para sempre, né? A gente aprende muito. Essa é uma música, é uma balada linda que ele gravou muitos e muitos anos atrás, chamado Crystal Silence. Crystal Silence by Chick Corea. Espero que vocês curtam tanto quanto a gente vai gostar de fazer para vocês. Obrigado. Thank you.
A gente tem músicos fantásticos e música fantástica no Brasil, né? A gente tem que muito, sempre olhar para isso e agradecer muito as inspirações todas, né? Essa daí foi de Djavan, José Neto e Filó Machado. O nome dessa música foi Jogral. E agora mais uma campeã do nosso queridaço João Bosco, que vocês todos conhecem, não só o João Bosco, como essa música. A gente vai dar uma versão da gente aqui, chamada Bala com Bala. Bom, né? Vamos lá, Bala com Bala, do João. Thank you.
É incrível, né? João Bosco. Eu sempre falei que o Elinho é meio louco. Hélio Alves, obrigado, queridaço. Ele vai voltar. Ele tem que se recuperar depois desse solo que ele fez aí. Botar uma compressa de água quente em algum lugar. Ah, ok. Duas músicas que a gente vai fazer agora são porque eu fui convidado para fazer um projeto muito legal esse ano, em julho, e saiu agora em setembro, que é com uma cantora muito nova, muito boa e muito famosa, chamada Billie Eilish. E ela é uma cantora pop, mas eu acho que ela tem qualidades fantásticas musicais. Ela e o irmão dela, que trabalha com ela o tempo todo. Eu gravei uma das músicas, eu filmei uma das músicas do filme que ela fez agora lá em Los Angeles. E fui muito feliz de ter sido convidado, de ter participado e ter, tipo, representado o Brasil nesse projeto que foi tão grande para a Disney Plus. Eu toquei uma música chamada Billie Bossa Nova nesse projeto e tem a ver com o Brasil, tem a ver com a relação dela com, nós, com a gente aqui, né, com o brasileiro. Então, vamos fazer duas músicas que eu gosto muito. Uma é My Future, da Billie Eilish, e a segunda foi a que eu fiz no filme, chamada Billie Bossa Nova. Espero que vocês curtam. Aqui, nosso tributo à Billie. Espero que vocês curtam aí. Obrigado.
Obrigado, gente. Obrigado por estarem aí. Mais uma vez, Thiago Rabelo na bateria, Marcelo Mariano de volta ao palco, Hélio Alves no piano, meu amigo lá de Nova York.
Meu nome é Romero Lubão, muito obrigado por estar aí com a gente. Obrigado, obrigado. A gente tem mais uma música para vocês, mais uma. Essa aí eu escrevi muitos anos atrás, é um baião. Baião, porque meu pai é pernambucano e eu tenho essa genética assim dentro do sangue. Então, essa é chamada Baquião. Muito obrigado mais uma vez, obrigado ao Sesc Jazz, que coisa maravilhosa estar nesse palco aqui. Estar no Sesc é maravilhoso. É um lugar para a gente encontrar com vocês em meio à música, né? Muito bacana isso. Muito obrigado.
Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.